As obras de transposição do rio Capivari em Anápolis foram lançadas na última quarta-feira, 21 de junho, pelo governador Marconi Perillo. De caráter provisório, a obra deve ser finalizada em setembro e resolverá o problema de abastecimento de água na cidade em 2017 e 2018. O custo das obras no rio Capivari está orçado em R$ 3.800.000. Anápolis enfrenta há anos problemas no abastecimento de água no período da seca. De acordo com a Saneago, já está em progresso um projeto para um sistema definitivo no rio.